Como assim bug? Vou explicar pra você. Eu fiquei um tempo fora porque tive que trocar de celular. Aí tive que furar tudo a conta de novo. Foi meio difícil, né? Então eu vou mostrar o bug aqui pra vocês. Mano, o bug tá muito fácil, velho. Ó, você vai pegar esse negócio aqui. Aí tu aperta em sair. Aperta sair, sair de novo. Aperta em jogar. Olha, mano, o bug é muito estranho, velho. Só isso. Falando.